É lá quando a gente sair lá. Tá. Vai ter um monte de flash lá. Vai ter que ser tirando, não tem? Ah, tem flash lá? Tem, quando chega... Parece o Zé, ó, rasgando os negócios. Yes. Don't carry the closet. By the gap. Man, vai pro YouTube. Começou. Olha lá. Gente, ó, estou filmando. Olha lá, galera, todo mundo aqui, eu tô filmando. Nós vamos entrar. Agora. Flash.